Começa agora o programa Espaço Unisanta. Fique com a gente. Aprendendo sobre a telona, Unisanta realiza uma aula aberta sobre cinema. Ex-aluno da Unisanta e editor do Santa Portal é o convidado do Cá Entre Nós dessa semana. O Cineclube da Unisanta realizou uma aula aberta para mostrar um pouco de como será o curso de extensão com o tema Cinema Expandido. Técnicas que englobam desde formas de captação e projeção de imagens até a utilização de performances. Essas são algumas maneiras expandidas de se fazer cinema. O cinema expandido, ele abrange todas as formas, todas as técnicas utilizadas para se fazer um filme. Quando você pensa em fazer cinema expandido, você está pensando justamente em fazer o cinema, às vezes, projetado na fumaça de uma chaleira, com um celular. Você vai trabalhar com performance, com partes do corpo. Você vai trabalhar com a câmera fotográfica, com a própria câmera, de uma caneta, enfim, são todas as possibilidades que você tem, a linguagem do cinema como a grande força motriz de todo esse universo. Na aula aberta que aconteceu no Cineclube da Universidade, alguns professores falaram sobre as ferramentas que serão abordadas no curso para a realização de projetos. Na aula aberta, quem está filmando também tem precisa ter esse conhecimento do seu corpo. Que corpo é esse? Né? Vivenciar esse espaço que ele tem do corpo e esse espaço no ambiente. Então a performance ela vai vir ajudando nessa questão do corpo no espaço, mais as ferramentas, né, para se fazer um filme, né, uma filmagem dentro dessa proposta do cinema expandido. Ele é um ex-aluno da Unisanta. Durante 7 anos trabalhou na assessoria de imprensa do Santos Futebol Clube e hoje é editor do Santa Portal. No Cá Entre Nós de hoje você confere o bate-papo com Juan Real. Eu escolhi jornalismo porque eu era muito fã de dois caras, o Hermano Henning, que hoje apresenta jornal, e do Paulo Henrique Amorim. Eu gostava da forma que eles faziam reportagem na televisão, aquela coisa deles estarem sempre viajando. Isso daí me chamava muito a atenção e foi daí que eu falei, não, eu vou fazer jornalismo, mas assim, eu queria ser repórter de TV. Eu entrei no jornalismo para ser repórter de TV. Antes de terminar o primeiro semestre, na minha época a faculdade era anual ainda, mas assim, 6 meses de faculdade, a coisa que eu menos gostava na faculdade era TV. Isso porque a gente ainda estava na teoria. Eu peguei um gosto muito grande por jornal, da questão de diagramação mesmo, daquela questão impressa de você ver o texto publicado, e eu mudei meu foco. E a minha carreira dentro da própria faculdade foi pro lado da assessoria de imprensa. E com esporte, um negócio que eu não gostava. Eu nunca gostei de esporte, até um amigo meu, que é amigo até hoje, a gente tem contato diário, assim, um colega mesmo que também é jornalista, e ele falou, cara, você não gosta de futebol, pois teu trabalho vai ser com futebol. E dito e feito, eu arrumei um estágio dentro do futebol e minha carreira está ligada ao esporte até hoje. O que me marca na faculdade são as coberturas. Fiz 3 anos de Jornal dos Jogos. Eu estava escalado para fazer um dia, mas eu nunca ia só um dia, sempre ia em todos os fechamentos. Inclusive, o primeiro ano que eu fiz o Jornal dos Jogos foi o mais legal, porque cada professor fazia um dia de fechamento. Então, você viam todos os professores que eu ainda ia ter aula, porque eu estava no segundo ano, e eram os professores do quarto ano. Era divertido porque a gente fazia na lousa um deadline. Então, cada dia, um professor disputava com outro qual que terminava mais cedo o fechamento do jornal naquele dia. Em julho, na faculdade, teve um simpósio de biologia. E a minha irmã e meu primo faziam biologia, eu tinha muito contato com esse povo da biologia. E o Patela e o Chalub ficavam na mesma sala até, na época, que era aqui no Bloco B. E eu conversando com os organizadores do simpósio, a gente bolou um jornal para aquilo, a gente fez a cobertura do simpósio, eram notícias do simpósio. Foi no meio das férias de julho, quer dizer, tudo vazio aqui na faculdade, só a gente passou uma semana aqui. E como eu morava em Bertioga, até tinha família em Santos na época, mas assim, eu dormia na faculdade com o povo que organizava aquilo lá. E depois, no terceiro ano, a mesma coisa, o jornal foi muito legal, que aí eu já assumi o jornal como editor, porque até então, no segundo ano, tinha o povo do quarto. No terceiro ano, não, ninguém do quarto ano queria fazer. E aí eu, junto com a Márcia Kidd e com o Márcio Calafiori, fui editor.
foi quando a gente lançou a ideia de fazer o jornal diagramado todo ao contrário, que era para o cara ficar lendo o jornal e girando. E aí a gente fez aquilo contra a vontade de todo mundo. Os alunos, tinha uns alunos da minha classe, eles ficavam revoltados. Cara, eu vou ler o jornal, vou ficar enjoado, que eu tô girando. Eu tenho um carinho muito grande pela faculdade, porque eu aproveitei a faculdade. Na verdade, não existia imprensa, se não existia um departamento de imprensa no Santos. O Aldo e eram três estagiários. E a gente montou todo o departamento lá. Então, na verdade, a gente começou a fazer o que hoje é a estrutura de assessoria de imprensa lá, começou com a gente. Então, fazia a cobertura básica, né? Existia o Valmir Lopes, que era o assessor de imprensa que ficava com a equipe de futebol, e a gente fazia a parte burocrática dentro do Santos. Então, a gente começou a dar atenção para os esportes olímpicos, para os próprios atos que aconteciam de presidência, de questão de apresentação de atleta, fazer todo esse material. Foi quando o site do Santos começou a tomar corpo. Terminou 2003. Na verdade, assim, era uma empresa terceirizada que era contratada pelo Santos, eu trabalhava para essa empresa. Essa empresa contratou os três estagiários que tinham se formado, os três eram da mesma época, eu, a Marcela e o Felipe. E na época, eu falo bem espanhol, porque meu pai é espanhol, minha avó era espanhola, então é uma língua pátria para mim. E eu tinha a vacina de febre amarela também, passaporte, tinha tudo. Na primeira viagem do Santos para Libertadores em 2004, arrumaram um jeito lá, inventaram que o Leonino ia poder ir, acho que ele não tinha passaporte, ninguém contou que ele tinha que tirar, quer dizer, deram um jeito. E aí ligaram pro Aldo, que era o chefe, Aldo, precisamos de um assessor para levar, porque o Leonino não pode ir, que ele não tem passaporte, o único preparado era eu. E na época, o Felipe, que trabalhava comigo, ele adorava futebol, jogava futebol, tudo que o Valmir precisava, era o Felipe que sempre ia pro CT, porque era um cara que respirava futebol, e eu não gostava de futebol, meu negócio é moto, cinema, não tem nada a ver. E eu acabei indo viajar por causa dessas condições. E aí eu fui, a primeira viagem foi para Cochabamba, na Bolívia. Foi uma experiência completamente nova para mim. O Leão, com aquela fama dele, não gosta de imprensa. Eu, como assessor de imprensa, um garoto, cheirando a leite, tinha em 2004, tinha 23 anos ainda. Lá fui eu para aquela aventura. E aí cheguei lá no estádio onde ia ter o treino do Santos. Aí eu lá, né, na minha, conversando, batendo papo com a imprensa, porque aí para mim falar, para eu conversar ali era tranquilo, né? Então eu tava batendo papo, aí me chamou o coordenador de futebol, Evaldo, um grande amigo meu hoje em dia. Aí ele falou assim: cara, o Leão vai dar entrevista depois, você já preparou tudo aí e tal. E esse Evaldo é muito sarrista, e ele é difícil de confiar nas pessoas. Então de começo ele quer te acabar contigo. Falou: não, eu tô esperando, quando ele vier, eu já conversei com o pessoal da imprensa. Não, não pôs o nome, não. Aí ele fazia assim: meu Deus, o Leão vai te matar. Então eu vou lá no campo falar com ele. Não, você não pode entrar no campo. Eu falei: nossa, é hoje. Aí ele foi lá pro campo conversar com o Leão. Daqui a pouco ele volta: ó, o Leão quer que você coloque o banner, coloque uma mesa e uma cadeira pra ele sentar, uma pergunta a cada repórter, não é pros repórteres chegarem perto dele, tem que pôr os microfones na mesa. Eu peguei, fui, resolvi tudo. Quando o Leão chegou, ele ficou impressionado com aquilo. Aí tava tudo lá certinho, pá, comandando o pessoal da Bolívia, tal, entrevista. E o segurança simpatizou comigo, o Evandro, cara, gente boa. Falou assim: Juan, eu conheço bem o Leão. Quando eu ver que ele já tá pronto pra terminar a entrevista, eu te faço um positivo sem interrompe. Terminou, ele falou, o cara fez assim, eu já acabei com a entrevista, tá, não sei o que. Ainda naquele dia, os meninos ainda não estavam tão, assim, difundidos. O Diego Robinho, ainda levei os dois pra falar. Bom, cheguei no hotel, o Leão ficou doido, falou, agradeceu, falou, pô, parabéns, garoto, gostei de ver, não sei o quê. Por fim, eles cismaram comigo e foi assim que eu fui ficando. Cantor, compositor, skatista profissional e um santista de coração. O rock nacional perdeu um de seus grandes nomes, Alexandre Magno Abrão, o Chorão. Chorão nasceu em São Paulo, mas apesar disso tinha um carinho por Santos como poucos santistas. Talvez porque tenha encontrado aqui a sua essência. Chorão tinha tudo a ver com rock, com skate, praia. Estava sempre de tênis e boné, sorrindo. Teve uma infância difícil com a separação dos pais, mas conseguiu vencer. Quem te lembrou nessa porra? Dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Alexandre Magno Abrão não era bom skatista e os amigos brincavam que ele não deveria chorar por isso. Foi assim que acabou se tornando Chorão. Com perseverança, foi vice-campeão paulista na modalidade. Ela tem carro importado, telefone, celular. Eu só tenho uma matrela e uma pena, um pedacal. Tanto dá, quanto é que tu dá, deve ser por
acaso que Chorão entrou na música. Estava em um bar e foi convidado para substituir o cantor de uma banda que tinha ficado doente. Foi observado e convidado para participar de outra banda. Lá, conheceu Champignon, um baixista de 12 anos, e juntos formaram a banda WhatsApp. Tempos depois, convidaram Renato Pelado, Marcão e Thiago Castanho para constituir o que foi a primeira formação do Charlie Brown Jr. Eu vim de Santos, sou Charlie Brown. Em 1997, nasce o primeiro disco da banda, Transpiração Contínua Prolongada. O disco foi produzido por Rick Bonadil. Em 2005, Marcão, Pelado e Champignon anunciaram a saída da banda. Ao todo, Chorão lançou 9 discos de estúdio, 2 álbuns ao vivo e 6 DVDs. Chorão escreveu e roteirizou em 2007 o filme O Magnata, que tem como personagem principal o santista Paulo Vilhena. Ai, Magnata Ladrão! Essa é uma história que mostra as pessoas como elas são. Eu sou a consciência de um sujeito que chamam de magnata. Esse cara via as pessoas que gostava e não conseguia parar. Ele passava por cima. 2011 foi um ano de recomeço para o Charlie Brown Jr. Nos palcos santistas, a gravação do que seria o último DVD de Chorão. Junto com ele, no palco, Marcão, Thiago, Champignon e Bruno Graveto. Chorão morreu em um apartamento que tinha em São Paulo, sozinho. O medo cega os nossos sonhos, o medo cega os nossos sonhos. Menina linda, eu quero morar na sua rua. Você deixou saudade, você deixou saudade. Por hoje acabou, mas amanhã tem mais. Eu vou te esperar.